Hora Feminíssima chega aqui na Casa Máxima. E, gente, eu começo a matéria da Casa Máxima com uma notícia maravilhosa para vocês. Eu amei de paixão a notícia que eu vou dar hoje. Vocês sabiam que a Casa Máxima aqui da Benjamin, ela vai se mudar, sabem para onde? Para Anitta Garibaldi, esquina com Arthur Rocha. Tem melhor, gente? Não tem, né? Porque vai ficar muito mais acessível, vai ter estacionamento. Na Anitta, a gente consegue chegar melhor. No sábado, a Anitta fervilha também. Diferente aqui da Benjamin, que é uma rua mais parada e não tem tanto estacionamento. Então, ó, a grande notícia é essa. Em setembro, a Casa Máxima já está de casa nova na Anitta Garibaldi, esquina com Arthur Rocha. Então já vão se acostumando. Porque na Casa Máxima, gente, a gente encontra tudo, mas tudo para vestir a casa. Cortinas, persianas, tapetes, almofadas, tecidos, a pronta entrega para estofamento, para parede, papel de parede, tudo que veste a nossa casa, a gente encontra aqui na Casa Máxima. E hoje eu vou falar do grande poder, ó, das almofadas. Vocês não sabem o poder que uma almofada tem numa casa, porque a gente consegue mudar a decoração num piscar de olhos só mudando a almofada. Imaginem que no inverno a gente pode usar cores mais invernais, não é? E largar pelo sofá, então ter sempre as capinhas de almofadas prontas. Daí daqui a pouco entra a primavera, a gente trabalha mais com os florais ou com cores que vão ser tendência. No verão, a gente pode trabalhar com pássaros, com folhagens. E a Casa Máxima tem uma infinidade de almofadas, de capas para almofadas prontas, já para a gente levar. Além das capas, também tem os enchimentos. Então tem almofadas de vários tamanhos, desde aquela almofada que a gente gosta de usar para cama, quanto a almofada que a gente usa para o sofá. Mas o importante é a gente ter o conforto de uma almofada em casa. Então, como eu disse no início da matéria, a almofada tem o poder de transformar uma decoração. Porque com a almofada a gente pode levar mais cor para um sofá neutro, a gente pode dar mais o ar da estação neste sofá também e muda tudo. Simplesmente a almofada muda toda a decoração. E você encontra todas essas variedades aqui na Casa Máxima. Casa Máxima também, que trabalha com uma linha de tapetes maravilhosas, tá? Todos eles, muitos deles, aliás, sob medida, muito objeto de decoração. E agora, a partir de setembro, você vai encontrar a Casa Máxima na Anitta Garibaldi. Por enquanto, a Casa Máxima está aqui na Benjamin Constant e também na Venceslau Escobar, na Zona Sul. Semana que vem, eu volto com mais uma dica.